Olá, eu me chamo Iramir Araújo e venho trazer aqui textos, poemas do meu livro Voo Cego. Antes de entrar nos poemas propriamente ditos, eu gostaria de ler a apresentação que intitulei A Mensagem. Uma imagem por 1000 palavras. Uma palavra por tantas outras imagens. Uma e outra se associam, se complementam, se intercambiam. Uma e outra são autônomas e são interdependentes. Ora, um traço ou uma mancha se bastam, contando uma saga numa imagem apenas sugerida. Ora, uma palavra ou um sinal exprimem numa sentença a mais avassaladora paixão. Imagem e palavra. Uma e outra é voo cego ao coração dos que se permitem cortejar pela poesia. Começo com o poema Metamorfose. Era no início luz, intensa, cegante, divina. Era a luz a matéria que ocupava todos os espaços e todos os recantos. Era a luz a força que tudo produzia e tudo consumia. Era a luz a única senhora e serva de tudo que era ou que viria a ser. Surgiu, no instante após o início, um ponto. Era sem cor o ponto. Era sem forma o ponto. Era sem alma o ponto. Mas desafiou a luz. Cresceu para os lados, para cima, para baixo. Mutou para o azul, para o vermelho e para o amarelo. Conheceu a dor, o ódio e o amor. E fez contraste com toda a imensidão da luz. Percebeu-se. Possuía olhos e os abriu. Percorreu-se, possuía braços, pernas e os sentiu. Descobriu-se, possuía mente, ideias, pensamentos, emoções e os viveu. A luz observava apenas. O ponto já possuía cor, possuía forma e alma. Possuía também, e esta descoberta o fascinou, dois lados tão simetricamente iguais que as diferenças eram óbvias. Chamou o homem a um lado, ao outro, mulher. A luz observava ainda. Homem e mulher fixaram-se nas retinas, como a desvendar segredos ocultos dentro dos sapatos. Como a sentir o fio de espadas expostas sobre as emoções. Como a escutar trincos de portas abrindo-se sob as pálpebras. Mulher e homem permutaram sem palavras. Que sejam os dedos prolongamentos dos desejos. Derramem-se as sensações. Que seja a luta, a solidificação dos sonhos. Afiem-se as metralhas. Que seja a morte, continuação irreversível da vida. Faça-se a imortalidade. A luz, agora, manifestou-se. Parem. Desfaça-se a consciência. Exilem-se os corpos. Destrua-se a liberdade. Não! Bradaram homem e mulher. Pois o que é esta luz, senão uma estrela que se fez patente? Pois o que é esta luz, senão uma patente que se diz potência? Pois o que é esta luz, senão uma potência que teme a consciência? E o que é a consciência, senão o desejo de libertação?
A luz recolheu-se à sua mera grandiosidade. Mulher e homem perceberam-se como única força capaz de superá-la, pois eram eles luz. Insone. O saco de roupas sujas a um canto é uma das tantas testemunhas da minha insônia. Também o cabide, a TV adormecida, a janela, o guarda-roupas, a toalha pendurada. Nenhuma delas deporia a meu favor. Sereia. Sol e lua, caminho e chegada, palavra e roçar de pele, carne e sonho, terra e semente, em nossos corpos suados. Flerte. Da janela do quarto crescente, a lua me sorri. Narciso. Sonhava ser um astronauta, porém, não conseguia escapar à órbita do seu umbigo. Sede. Agora que provei o gosto do teu sangue, me vejo condenado à sede eterna. Tocaia. Caçadores, meus olhos vislumbraram os portais do paraíso. Multa. Nesta cidade, em cada esquina, tem um guarda catando uma propina. Chão de ogivas. João nasceu no campo, e quando nasceu, a terra o amou. João foi criança e brincou pelo campo. João cresceu e conheceu os segredos do campo. Arou, semeou, viu brotar, viu crescer e colheu. João amou a terra. Um dia, porém, chegou John, que não nasceu no campo, que não brincou no campo, que não cresceu no campo, mas que plantou no campo mísseis. Narciso. Sonhava ser um astronauta, talvez porque vivesse com a cabeça nas nuvens. Esboço. O quadro inacabado me olha com insistência. Acaricio a ideia de deslizar suave o pincel sobre sua superfície, embebendo-o de cor e vida. Itinerário. As ruas serpenteiam, desfazendo-se em becos, curvas, pontes e telhados. As casas passam velozmente enquanto, calmo, o mar embala seus barcos, filhos. As luzes vêm, vão, fogem e voltam, e eu, sentado, assisto ao correr das horas. Susto. Que fantasmas se atreveriam a perambular por minha casa bem assombrada? Cantada. Te amo! Disparei a queima-roupa. Ela, sorrindo, abriu a blusa e me mostrou o colete à prova de balas. Sótão. Alguns segredos os tenho tão bem guardados que nenhuma das 7 chaves serviu. Tiro de misericórdia.
Mais que a morte pesa sobre nós a vida. Veia. Minha adrenalina enlouquece, enlouquece, enlouquece. E me falas de lucidez. Ícaro olhou o sol, e o sol sorriu para ele. Desejou o sol, e o sol sorriu novamente. Criou asas e voou ao seu encontro, olhos, peito e braços repletos de sentimento. E o sol derreteu-lhe asas e coração. Signo. Tigre, no horóscopo chinês, me vejo 7 vezes em risco de vida. Porre. É quase um bêbado esse que, ao caminhar, não vive a passa que passa por ele. Não devora as pernas cruzadas da moça sentada no banco. Não fuma o cigarro barato que dança na boca. Quase um bêbado, esse que, ao caminhar, divaga enquanto a multidão prossegue impassiva a beleza radiante do pôr do sol. Um bêbado, esse que, ao caminhar, revive lembranças, sonhos, desejos, noites e dias de vida. Vivida? Bêbado, esse que, ao caminhar, come o pão completamente amassado. Esse que, ao caminhar, chora de dor, chora de raiva, chora por sentir dor e raiva. Que, ao caminhar, bebe a saliva que desce áspera pela garganta, rasgando as entranhas castigadas pela fome. Ao caminhar, conhece a cor das folhas da mangueira, dos olhos do mendigo, dos dentes da miséria. Caminhar. Enquanto passam por ele o cachorro bonito arrastando pela coleira a cadela da madame, o carro do ano levando pelo volante o filho da cadela, a casa dos nobres guardando em seu teto homens e cães. Cerra os punhos, maldiz a estratificação de classe. Da janela aberta é possível descortinar a baía que, sensual, se estende desde a ponte até o outro lado das lendas que por aqui são cantadas. Sentir o cheiro de desejo das moças que se pintam desafiando o espelho e despenteando o vento nas garupas das motos. É possível perceber os olhos injetados deste que ama a cidade como uma prostituta. Ver nascer deste amor regado a cantos, a sacadas, palmeiras, ladeiras e toadas, rebentos de poesia, rebentos de pura poesia. Da janela aberta, nesta manhã sóbria em que o verde das árvores acabou de ser pintado, em que o sol reina majestoso, mesmo porque é verão, apesar de não haver andorinhas no céu, o calor castiga pessoas cabisbaixas, que preferiam, talvez, uma cerveja a essa fadiga que levam nos bolsos. Nesta manhã radiante de segunda-feira, um ou outro para na praça, para de qualquer banco, beber um pouco do ócio que paira no ar. Alguns já estão completamente bêbados. Bêbados e caídos. As pálpebras deviam pesar-lhe pelo menos 2 quilos cada. Ainda assim, arriscou-se, e no esforço que ultrapassou os limites da ressaca, abriu primeiro um, depois o outro olho. As pernas que passavam perto do seu rosto, como formas desfocadas de imagens filmadas em grande angular,
confirmaram-lhe a desagradável impressão. Estava deitado no chão da praça. Estava caído em público, proporcionando, se não um espetáculo, mas, no mínimo, uma cena desprezível. A camisa, suja, vomitada, teimosamente colada ao corpo, as mãos dormentes enterradas no cimento. Um sapato a um lado, dormindo, outro no pé, também. Os cabelos, o nariz e o umbigo nos seus lugares, mas não devidamente intactos. Armou uma careta de bêbado que acorda na sarjeta, deu uma cuspalhada para o lado e desabafou a careta. Ou melhor, e sem desarmar a careta, desabafou. É quase um bêbado esse que nesta manhã modorrenta de segunda-feira cerra os punhos, os dentes e a janela aberta para a Bahia. Além dos 7 mares. Os teus olhos, minha querida, são oceanos profundos e revoltos. Além dos 7 mares. Os teus olhos, minha querida, são oceanos pacíficos e revoltos. Pacto. Agora percebo, entre essas 4 paredes que me cercam, há um acordo tácito. Tocata e fuga. Este caminho que olho no instante que, passo a passo, subo a linha vertical do horizonte, cruzarei. Caixeiras. Quando criança, eu pensava que o barulho dos trovões era o tambor das caixeiras do céu. Hoje eu tenho certeza. Esquina. A parede brusca e azulejada interrompeu o grácil voo da libélula que, atônita, mergulhou em parafuso. Na outra esquina, a mariposa caçava homens. Narciso. Sonhava, não tinha dúvidas, ser um astronauta. O problema era o medo de alturas. Sêmen. No início foi o teu olhar cristalino a me incitar. Depois, pouco a pouco, senti a presença fértil de tua semente a dilatar meus desejos. No início, sentimos-nos fecundar num fragmento inviolável de tempo, quando nossas pupilas se cruzaram, quando nossos lábios se amaram. Depois, antes que sentíssemos a mordida do pudor, nascemos. No início eu vi você, depois você me fez verdade. Agora, nós caminharemos e estaremos juntos em nossa fertilidade. Leve pluma. Troca os passos lenta e pensativamente. Camisa, cabelos e ideias revoltos pelo vento que varre tudo, até o tempo. O sol, as nuvens, a água, o horizonte, toda a Bahia enche-lhe os olhos enquanto a ponte caminha sob seus pés. Ao cenário somam-se pequenos barcos pesqueiros e canoas que rompem as águas pela força dos remos. Corajosos, pensa. Desafiam o mar buscando o pão deles de cada dia. Enquanto eu refugio-me atrás de papéis, lápis, pensamentos. A ponte avança metros e metros, longa
estende-se até onde nasce a outra cidade, e a impressão de perspectiva produz a angustiante sensação de que as duas laterais se unem ao final, para impedir-lhe a chegada. 2 passos, 3 passos, 4 passos. Ela, a ponte, eleva-se agora em sua mais alta coluna. Lá embaixo, uma canoa esgueira-se lentamente, quase despercebida. O mar agora está calmo, sereno, hipnótico. Para. Dos seus lábios, o esboço de um sorriso, algo melancólico que começa a brotar, transforma-se gradativamente em uma histérica gargalhada. Ninguém ouve. Ao contrário do que imagina, não está só. Na ponte, seus olhos, porém, recusam-se a perceber a multidão que cruza impassiva por eles. Existe apenas o mar. O mar, bonito, amigo, acolhedor. Casado, filhos, casa, despesa, amigos, cidade, barulho, gente, ponte, travessia, dias. Dias e noites. Lua, amigos, cerveja, namorada, sentimentos, travessia, ponte, morte, vida, renascimento, mente, renascimento, renascemente, mar, vida, vida. O que é vida? É uma passagem, uma travessia, ou é uma merda? Ou é a morte? A morte? Ou há voos? Voos. Ninguém o percebe. E nem poderia. 3, 5 ou 10 que cruzam a ponte movem-se febril e automaticamente, pois é necessário, é urgente que se chegue ao outro lado e se continue a viver. Viver? Chegar em casa? Beijar a mulher, as crianças, jantar, sentar de frente para a TV, não ver. É isto viver? Dormir, fazer amor, não fazer. Levantar, escovar os dentes, tomar café, beijar a mulher, as crianças, ir trabalhar, voltar. Viver é isso? É necessário mais. É necessário um voo alto, celestial, transformador. É necessário que a mente e o coração sejam senhores supremos, que os sonhos tenham asas e que elas tenham a envergadura das do albatroz, que os sentimentos sejam como o beija-flor, um suave bailarino. O mar é um bailarino. E a ponte? É necessário voo, pensa ainda. Estes que cruzam o meu caminho já não sabem voar. Já não sabem. Souberam um dia? Meus pés, mãos, olhos, cabelos, dedos, cada centímetro do meu corpo está em harmonia. Cada um. Todos os meus membros são senhores de suas ações. Meu corpo é todo um só movimento, um só movimento. O que vocês estão olhando? Nunca viram ninguém voar? Nunca viram ninguém voar? O mar, calmo, sereno, hipnótico, acolhedor, abriu-lhe os braços. Ao longe, um barco pesqueiro retornava. O pão havia sido farto. Diário de bordo. Ser criança, olhar o mundo como uma folha de papel. Passe de mágica. Abracadabra! Disse o jovem aprendiz de feiticeiro. A moça, de olhos profundos, abriu os braços e o inundou com o cheiro e o gosto de mar. Poeminho. Qual o problema de quebrar o poema? Se a vida que a gente quer inteira é todo dia uma brincadeira. Calíope. Musas. Umas inspiram poemas rasgados de paixão.
Outras, raras, são a própria paixão. Amplexo. Onde eu estava no dia da conjunção de Virgem e Capricórnio? Amando. Chuva de caju. Na hora do recreio, nuvens brincam de molhar o dia. Trégua. O papel impecavelmente branco finalmente se rende à minha suave obsessão. Clique. O último pensamento que sair, apague a luz.